Deus te acompanhe, querido. Deus te ilumine, querido. Deus te recompense, querido. Deus te recompense, querido. Deus te glorifique, querido. Este computador está sobrecarregado.
Porque ontem teve uma choradeira que anulou algum. Tinha três concursos, um anulou. Por causa da corona. No Osildo Alves, quando eu estava lendo o negócio do secretário de saúde que foi trocado, aí apareceu o concurso, ó, adiado para tal dia. Tá lá o palco comendo lá, pronto, todo revoltado. Adiado para quando? Para mês que vem. Porque senão chega da eleição em novembro, acabou, já foi. Tem que ser agora, antes do mês de setembro. Se fosse outubro da eleição, tem que ser antes do mês de agosto. Como adiou para novembro, agora é antes de setembro. Tem que agir urgente, senão nós fica fora. Aí tem a prova já com o mês que vem? É, tem que ser, né? Porque senão acabou o prefeito e entra outro, né? É um nervosinho do caramba. Minha irmã e meu cunhado revoltados, eles são tudo paulistas. E eu? Pô, bota a pressão nesse pinho, rapaz. Quando? Rapaz, bota aí quando, ó. Senão, ó. Vou lá, comida. Valeu aí, viu? Valeu. Tchauzão aí. Valeu. Boa sorte a vocês aí, viu? Valeu. Vamos botar pressão.
Não, cancelei tudo por causa de amanhã. Beleza.
Thank you.